que será que o destino planeja aqui? Vamos ter que escolher, ou a gente salva esse planeta, ou a gente vai pra casa. Vocês não entendem o que um homem faria pra conseguir o que necessita. Eu já ganhei a guerra, vocês que não sabem ainda. Os heróis mais poderosos da Terra não conseguiram me deter no próprio mundo. E agora irão fracassar no meu mundo! Adeus, Vingadores! Vamos acabar com isso agora!